Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, desculpa, porque, gente, eu mudei de fala, né? Mas é porque, gente, tô aqui mais um vídeo de slime. Gente, eu sei que eu mudei minha fala, é porque eu vou mostrar minhas luzes slime. E o que eu mostrei no primeiro vídeo agora aqui no canal, que foi o cover, não é meu primeiro vídeo não, aqui no canal é o cover, a terceira parte do cover. Então vamos lá, então deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, não notificação pra perder nenhum vídeo, então vamos lá. Eu vou ter duas slimes pra mostrar aqui no canal. Ó, e vamos ver. Aqui tá atrapalhando aqui, mas não tem problema. Tá, você vai aqui, botando aqui o negócio. Vamos lá mostrar minhas slimes. Aqui eu deixei, eu vou mostrar essa daqui, que ela é slime, que é da doceria Tia Cláudia, da minha prima. E eu vou mostrar, gente, olha aqui, ó. Gente, aí eu vou mostrar que ela, o nome dela é Calçada. Vamos mostrar ela. Muito clique. Aí, muito clique. Muito Bubble Pop também. Ó, gente, muito linda essa design. Eu achei ela bem legal, bem bonitinha também, ó. Só porque tá um pouquinho dura. Eu fiz ela hoje, lendo mais. Eu fiz ela nesse instante. Não, fiz de manhã. Ó, e o patizinho tava aqui. O pãozinho de ouro! Aí, uma outra. Essa aqui é de 1 quilo, gente, eu acho. Ela é da Primor, mas ela é slime uva. Teve muito pedaço de fazer essa daqui, gente. Essa daqui foi a mais pior que todas. Olha isso. Olha. Na minha prova, hein, gente, se ele vai me tá ruim ou não. Olha aqui, gente. Olha aqui como ela é muito linda. Muito linda, né? Gente, eu não vou vender essas design porque elas depois vão ficar duras. Eu tenho uma outra lá, mas não vou mostrar que ela tá ficando dura. Ela não depois. Eu vou olhar no sorte dela. Esse slime aqui, ela não vou vender ela, mas eu não depois vou mostrar pra vocês. Isso aqui é só R$1. A pretinha. Não vou vender ela, mas eu vou fazer o preço dela. É só R$1 essa daqui. Esse aqui eu vou apresentar o preço. É 10. Também é grandona, né? Ela foi feita com aquela Radex. Aquela transparente zona lá. Aí eu uso essa cola porque eu gosto de fazer slime. Então, esse foi o vídeo. Se você gostar, deixa o like, se inscreve no canal. E ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. Tchau, tchau!